senhores telespectadores, como todos sabem, as companhias aéreas, todas elas, editam umas revistas muito bonitas, põem assim no banco da frente, que é para os passageiros, enfim, enquanto durou o voo, a gente vai se entretendo, vai lendo aquelas revistas e tal. Algumas são melhores, outras são piores. Aconteceu-me agora, há poucos dias, que num voo que tive que fazer, não foi assim um grande voo, não vale a pena falar nisso, tirei a revista, fui folheando, e a certa altura tenho uma surpresa. A revista publica uma coisa que é realmente muito interessante, que se chama Vistas de Avião, e são alguns dos mais belos trechos do mundo vistos do alto, vistos de avião. Ora, uma dessas minhas fotografias, isto, é, bem, isto aqui, está aqui Tóquio, está Pequim, está Seul, está Hong Kong, e encontro-me aqui a minha conhecida e querida cidade de Macau. Esta fotografia inspirou-me muito interesse por uma razão. Reparem como ela é. Aqui está o Porto Velho, além é o Porto Novo, está além uma areiazinha deserta. Quem lá for hoje não conhece isto. A fotografia tem 5 ou 6 anos, é o bastante para não se conhecer isto. Este areal é hoje só por si uma cidade de arranha-céu. Bom, eu lembro-me, eu estive aqui neste mesmo sítio, olhem, ainda não há um ano, está agora a fazer um ano. E estavam aqui a bater umas estacas. Eu perguntei, que diabo é que vocês estão a fazer? E eles disseram, estamos a fazer uma ponte. Uma ponte, mas uma, e quando é que a ponte está? A ponte para onde é? Olhem, a ponte é além, para a China. Aquelas serras que veio ao fundo, aqui da China. Então, e agora é que estão a fazer uma ponte? Então, a transição para a soberania chinesa vai ser em 20 de dezembro de 99, e agora é que estão a fazer uma ponte. E eles disseram, estamos sim senhor, e nessa altura a ponte está pronta. É claro, eu acreditei, pois estava, isto estava a ser dito por técnicos responsáveis, mas fiquei muito espantado. Então pode-se fazer uma ponte tão grande, em tão pouco tempo? E nós demoramos tanto tempo, às vezes, a fazer obrazinhas tão pequenas. Bom, em todo caso, eu sou como o São Tomé, quis vir ver para crer. Bom, ainda não passaram os 15 meses. A ponte é aquela, ali, está praticamente pronta. E quando acabar o prazo, a ponte é já uma nova estrada a ligar Macau à China. Tem 1800 e tal metros, tem, os vãos têm uma altura de 22 metros sobre as águas do Rio das Pérolas, uma ponte muito larga, tem 6 faixas, em suma, é uma grande ponte com todas as condições modernas. Isto impressiona-me porque chama-se a isto fazer depressa e bem. Eu, nessa altura, impressionei-me muito. E disse, então aqueles prédios que estou a ver aqui, estou a ver aquelas torres todas, então aquilo, quanto tempo é que aqui na China demora a fazer uma coisa daquelas? E deram-me esta receita. Olha, é simples. O senhor conte os andares. Tiver 30 andares, 30 semanas. 40 andares, 40 semanas. 20 andares, 20 semanas. E acrescente uma que é para as fundações. Não tenham dúvida nenhuma que um país que cresce assim vai chegar até muito longe. Eu vim aqui mostrar-lhes algumas coisas desta Macau, que, 2 ou 8 dias, vai mudar de bandeira. As autoridades portuguesas vão-se embora, vêm autoridades
da República Portugal na China, e as pessoas têm a ideia, pronto, acabou tudo. Não acabou tudo. Essa é que é o que eu lhes queria transmitir. Não acabou tudo. Eu até acho que o mais importante vai começar agora. A partir da meia-noite do dia 20 de dezembro, portanto, dos 8 dias, Macau passa a constituir uma região administrativa especial da República Popular da China. Bom, mas os interesses portugueses continuam em Macau, a partir de então confiados a um consulado-geral. Quem está junto de mim é nem mais nem menos que o futuro cônsul-geral, o Sr. Dr. Carlos Frota. E eu gostaria de ouvir nisto, o que é que vai continuar em Macau do que havia, do que era português? Eu penso que vai continuar o espírito de uma cidade e de um território únicos, onde os elementos culturais e civilizacionais portugueses estão bem expressos. Vai continuar uma comunidade que nos está afeta pela língua e pelo coração. E vai continuar também uma representação oficial de Portugal, encarnada justamente nesta estrutura onde estamos agora, e que será, como o Sr. Professor disse, e a partir de 20 de dezembro, o Consulado-Geral de Portugal. Nós temos aqui uma comunidade titular de passaporte português de mais de 110 mil pessoas, e que todo este conjunto de concidadãos solicitará o apoio permanente dos serviços consulares, nomeadamente nas suas relações com a administração pública portuguesa, de que nós servimos de serviço intermediário. Bem, e como vão ver, este consulado-geral é algo muito importante. Está num edifício histórico no centro de Macau e, que eu saiba, é talvez o mais vasto consulado português em todo o mundo. Esta pequena conversa com o futuro cônsul-geral levanta um problema. Mas afinal, no dia 20, o que é que vai acabar e o que é que vai continuar em Macau? É um pequeno inquérito, eu vou tentar fazê-lo nestes minutos e vou começá-lo, naturalmente, pela primeira personalidade de Macau. É a primeira personalidade da cidade de Macau, que é o Presidente do Leal Senado. É o Sr. Dr. José Luís Salles Marques, Presidente do Leal Senado, e está em Lisboa, era como quem diz, Presidente da Câmara Municipal, porque o Leal Senado é desde 1583. Reparem, 1583, já fez mais de 400 anos. É o órgão do Governo Municipal. Agora, o órgão do governo da cidade. Eu hoje não posso dizer que seja o governo municipal de Macau, porque há também uma outra Câmara, que é a das Ilhas. Em todo caso, esta representa-se perto de 90% da população. Bom, e ao Sr. Dr. Salles Marques, eu gostava de fazer duas perguntas. A primeira é esta, ao Sr. Dr. Olho. Como sabe, no dia 20 vai-se apiar a bandeira portuguesa, vai-se hastear outra bandeira. O senhor doutor é dos que ficam ou dos que partem? Eu vou ficar em Macau e vou continuar, em princípio, nas mesmas funções em que estou hoje. Portanto, senhor doutor fica e permanece em funções. E esta casa do Leal Senado vai acabar ou vai continuar? Bem, comecemos pela casa. A casa, naturalmente, continua. É um edifício de grande valor histórico e, naturalmente, faz parte do património
de Macau é um património que não só pertence aos portugueses, mas pertence a toda a população de Macau e como tal, naturalmente, será preservado e continuará a ser um marco importante no panorama urbano e, sobretudo, nesta praça lindíssima que é a Praça Leal Senado de Macau. A instituição em si, o Leal Senado de Macau, com esta designação, naturalmente, cessará no dia 19 de dezembro deste ano, na medida em que o Leal Senado é leal a Portugal. Naturalmente, com a mudança da administração e com a assunção plena da soberania pela China, a designação cessará de ser usada. Mas vai continuar a existir a Câmara Municipal de Macau, com uma designação ligeiramente diferente, mas herdando toda a tradição municipalista que foi criada em Macau, como disse há pouco o Sr. Professor, desde 1583, e que este Leal Senado tem sido o seu mínimo e legítimo representante. Essa tradição municipalista vai ser um dos legados importantes de Portugal nesta parte do mundo. Esperamos que ela permaneça por mais algum tempo. Portanto, o que nos diz o Presidente do Leal Senado é que ele, Presidente, continua, a casa continua, a função continua, só o nome vai mudar. Quem está junto de mim é o Sr. Dr. Rui Furtado, que é o diretor dos serviços de cirurgia do Hospital Conde São Januário. O Hospital Conde São Januário é o mais importante hospital de Macau e um dos poucos hospitais do sul da China onde se pratica uma medicina moderna e científica. Bom, o que eu queria perguntar ao Sr. Dr. é uma coisa simples. Sr. Doutor, sai ou fica? Eu tenciono ficar em Macau. Sr. Doutor, fica em Macau? Sim. E desde o hospital? Sim. E uma segunda pergunta. E quais são, assim, as grandes mudanças que o Sr. Doutor prevê que haja neste hospital? Eu penso que este hospital vai continuar a trabalhar como tem trabalhado até aqui, vai continuar a exercer uma medicina de cariz ocidental, fundamentalmente baseada nos especialistas portugueses que cá vão ficar e nos especialistas de Macau, chineses e de Macau, que fizeram a sua formação pós-graduada nesta casa sob orientação dos médicos portugueses. E esses vão garantir, de facto, a continuidade. Ora, essa continuidade de uma medicina europeia, o meu telespectador vai agora perceber uma coisa assim, aparentemente surpreendente. E porquê é que eu vim falar de coisas tão sérias? Porque o que o Sr. Doutor nos acaba de dizer, no fundo é isto. Este hospital, que tem uma importante ação civilizadora, porque pratica-se aqui uma medicina científica, vai continuar. Vai continuar através do pessoal que cá fica. Então eu vim falar disto aqui ao pé desta boneca. Bom, é porque esta boneca simboliza exatamente a outra medicina. Os homens na China não permitem que ninguém veja os corpos das esposas. E então, toda a gente, ou quase toda a gente, tem em casa uma boneca como esta. Tem uma casa que é para quando ela está doente. Chama-se o médico pergunta ao marido, então onde é que dói a sua mulher? E é o marido que diz, dói aqui. Ou então diz, dói aqui, é aqui. Mas é o marido que diz.
porque a estátua, é claro, tem os dois lados e é o marido que diz onde dói. Isto continua a praticar-se, há milhares e milhares de peças destas. Bom, isto é para lhes mostrar quanto vale aqui no sul da China a presença de um hospital científico onde não se faz medicina sobre bonecas de pedra. E há uma outra coisa extremamente importante que vai ficar. É a lei. A legislação portuguesa, como sabem, está impregnada de espírito ocidental. As nossas leis são, enfim, ecos da legislação romana. As nossas leis aplicam-se hoje em Macau. São as leis da terra. Esta gente já não quer outras. E antes de se transferir a soberania, foram feitos novos códigos. Tenho na mão o novo Código Civil de Macau. Esta é a edição portuguesa. Esta é a edição em chinês. O Código Civil de Macau. É, evidentemente, é fundamentalmente um código semelhante ao que vigora na Europa, mas com algumas alterações. E eu queria chamar a atenção, além do Código Civil, aqui, tenho aqui o Código do Processo Civil, temos aqui um Código Penal, este em chinês, é toda a legislação que foi adaptada aqui, com novidades. Por exemplo, este novo Código Civil tem um número, um artigo 72, no número 3, tem isto que não está no nosso. E que pena que não esteja. Toda a pessoa tem direito à proteção contra a propaganda ou o apelo ao ódio nacional, racial, étnico, religioso ou contra outros apelos de qualquer modo ilicitamente criminosos. Esta proclamação de um direito que a proteger as pessoas contra a propaganda do ódio, isto é realmente um passo em frente no domínio dos direitos da personalidade. Um passo pelo qual eu luto há tanto tempo. Imaginem a minha surpresa quando venho encontrar agora aqui, num código escrito em chinês, que se vai aplicar aqui, neste longínquo espaço do mundo. Vai ficar também um aparelho escolar completo e eficaz. Nós agora estamos aqui num jardim infantil, Dom José da Costa Nunes, e eu estou com a senhora diretora, que é a doutora Lola Flores. Bom, vou-lhe perguntar isto. Primeiro, é das que pensam ir ou ficar? Eu fico. Eu penso ficar. A diretora fica. Outra pergunta, e aqui nesta escola da sua direção, e que me parece tão boa, tão agradável, vai haver grandes mudanças? Não vai haver mudanças nenhumas, as mudanças todas já foram feitas e esta escola é para continuar. A escola para continuar, não vai haver mudanças. Bom, queria só dizer mais isto, em Macau
há cerca de 125 mil estudantes que vêm desta idade, desde esta fase infantil até à universidade. É uma quarta parte da população que estuda. E isto é para ficar. Outro apontamento que eu gostava de fazer é sobre a banca em Macau. Há aqui 22 bancos, 22 dos quais 6 são portugueses. Bom, e dos portugueses eu tinha que escolher um, claro que escolhi o Banco Nacional Ultramarino. Para todos os portugueses de Lisboa, o Ultramarino é uma presença quase família. O Ultramarino está aqui desde 1903, e eu tenho junto de mim o Sr. Dr. Herculano de Sousa, que é o diretor-geral do Banco Ultramarino em Macau. E vou-lhe fazer duas perguntas. Sr. Diretor-geral, o Sr. Diretor-geral vai ficar ou vai partir? Claro que vou ficar. Eu e a minha instituição. O Sr. Neto, claro, e o seu banco também vai ficar. Também vai ficar. Aliás, eu cheguei a Macau em janeiro. De maneira que é exatamente para passar a transição. Exatamente. Vem para ficar, o seu banco está para ficar. E outra pergunta, então e aqui neste banco vai haver grandes mudanças? Não vai haver mudança nenhuma. Nós não adivinhamos a necessidade de fazer qualquer mudança, a não ser o de imprimir é ritmo cada vez maior ao negócio e à nossa agressividade comercial. Agora, isso não tem nada a ver com a mudança da administração. Mais um exemplo, a banca está para ficar e não vai alterar-se, não vai deixar de ser o que era. Outra coisa que vai ficar é este ambiente de cidade de paz, cidade de amizade. Eu estou a passear aqui nas ruas de Macau, venho com a minha mulher, reparem, eu faço questão, trago a carteira na mão, ela vem com a carteira dela, ninguém nos disse, tenha cuidado com a carteira, deixa a carteira no hotel, não, é uma cidade onde há uma inteira segurança. E eu faço questão de dizer isso porque na imprensa, ultimamente, têm surgido atuardas caluniosas, inteiramente destinadas a afastar as pessoas de Macau. Se a gente comparar isto com o que se passa nas grandes cidades da América ou até da Europa, eu estou a pensar Rio de Janeiro, São Paulo, onde há centenas de homicídios por noite. Bom, aqui anda a passear sozinho, não há polícias na rua, não, ainda não vi um, porque isto é uma cidade
de gente que se quer bem. Nesse sentido, é uma cidade que entra no coração de toda a gente. Esta imagem representa bem o destino histórico dos portugueses. Andámos pelo mundo a fazer pontes sobre o mar, pontes para aproximar os povos e as civilizações. Portanto, no dia 20 vamos embora, mas deixamos aqui muita coisa. Não são só os hospitais e os bancos e os códigos e as leis e as instituições e as pessoas e os museus e os monumentos e as obras de arte e estas grandes pontes e edifícios como este, o Centro Cultural, que é porventura o mais belo edifício concebido por arquitetos portugueses nestes últimos anos, é muito mais do que isso. É uma maneira de ver o mundo. É um humanismo profundo. É o nosso respeito pela vida humana. É o nosso sentido europeu. Tudo isso fica aqui, fica talvez como uma semente que caiu no deserto. Mas é possível que algum dia dê flor. É possível. O povo costuma dizer que o futuro está nas mãos de Deus. Neste caso, e sem desrespeito pelos que creem, eu penso que o futuro está nas cabeças dos homens.